cristão há de concordar comigo que uma das áreas mais difíceis de controlar são os nossos pensamentos. Manter o foco no que está escrito e manter a nossa mente livre de pensamentos impuros, de incredulidade ou pânico é extremamente desafiador. Por muito tempo achei que não tinha pensamentos santificados porque Deus não me ajudava. De verdade, eu achava que essa era uma responsabilidade dele. Com o passar do tempo, descobri na leitura bíblica que para ter pensamentos santificados, eu devo ser intencional. Isto é, eu devo querer isso e trabalhar por isso. Sim, existe uma disciplina espiritual e prática que pode lhe ajudar a ter pensamentos santificados. Um caminho que a Bíblia nos apresenta. E é exatamente sobre isso que eu quero conversar com você na oração da manhã de hoje. Mas antes de continuar, eu gostaria de saber se você já se inscreveu no canal. Ainda não? Então clique no botão vermelho aqui embaixo e ative o sininho. Isso vai fazer com que você receba avisos sobre nossas novas publicações. E não esqueça de deixar o seu like. Com o seu like você nos ajuda a alcançar ainda mais pessoas. É uma forma de você pregar o evangelho junto comigo. Nos comentários faça o seu pedido de oração e nós vamos orar com você e por você. E eu oro para que os seus pensamentos sejam santificados pela palavra do Senhor Jesus. Em 2 Timóteo capítulo 2, versículo 7 está escrito: reflita no que estou dizendo, pois o Senhor lhe dará entendimento em tudo. Perceba no texto bíblico que o apóstolo Paulo ele nos faz um convite. Reflita no que estou dizendo. O apóstolo Paulo nos manda refletir no conselho, na instrução, no mandamento bíblico. E o termo que ele utiliza aqui no hebraico é noel, que significa perceber com a mente, entender, ter entendimento, pensar sobre, prestar atenção, ponderar, considerar. Reflita no que estou dizendo. Nós precisamos refletir nos princípios, mandamentos e ensinos bíblicos. O problema, muitas vezes, dos nossos dias, e na verdade não é um problema novo, é que nós nos acostumamos a ouvir o ensino bíblico, mas só ouvimos. E se nós formos parar para prestar atenção, o conselho do Senhor Deus a nós não é ouvir, é que nós possamos meditar. Veja que a Josué é exatamente isso que ele diz no capítulo 1. Medite nas palavras deste livro de dia e de noite. O Senhor Jesus em Apocalipse diz: quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Só que o ouvir ali, a que Jesus nos convida, o Senhor, é ouvir e guardar, o que seria também uma espécie de meditar. Ouça e medite, ouça e guarde, ouça e retenha. Noel, reflita. E eu lhe pergunto, você está refletindo no que diz o texto bíblico? Porque, meus irmãos, minhas irmãs, muitas vezes nós ouvimos muitas coisas sobre Jesus, mas refletimos mais sobre os problemas que temos, sobre o que falta, sobre a escassez, sobre os problemas dos nossos parentes. Nós refletimos e pensamos sobre uma série de coisas, mas não refletimos no conselho bíblico. Não refletimos no mandamento. Paulo está nos dizendo: reflita no que estou dizendo, pois o Senhor lhe dará entendimento em tudo. Se você quer ter pensamentos santificados, se você quer ser santificado na sua mente, nos seus pensamentos, você precisa refletir, meditar no que diz o texto bíblico. Ah, Diego, mas eu não consigo, eu começo e depois outros pensamentos vêm e tomam aquele pensamento. Você precisa ser intencional. Você precisa querer, você precisa resistir. Não ache que vai ser automático. Não ache que você vai ter a disciplina de bons pensamentos, de pensar no que é certo, de forma automática. Você precisa querer. Rejeitar os pensamentos fúteis, os pensamentos impuros, rejeitar os maus pensamentos e pensar no que é certo. E como fazer isso? Passar tempo em leitura da Bíblia e oração, de forma regular. Essa é uma disciplina espiritual que santifica nossos pensamentos. Eu já compartilhei aqui algumas vezes que antes da conversão eu falava muito palavrão, mas muito palavrão mesmo, porque na nossa família isso era um hábito. Os meus pais, os meus irmãos, nós falávamos muito palavrão, sem contar que nós éramos extremamente pornográficos.
nós éramos extremamente impuros. No ambiente de trabalho havia muita pornografia, era extremamente constrangedor. Quando eu converti, o Espírito Santo começou a ministrar o meu coração que esses hábitos deveriam ser deixados para trás. E meus irmãos, pasmem, mas no primeiro mês eu fui liberto dos palavrões. No primeiro mês, os pensamentos levou mais tempo, os pensamentos impuros, mas graças a Deus hoje estou liberto deles. A graça de Deus nos ensina a renunciar às paixões deste mundo, disse o apóstolo Paulo a Tito. É o que o Espírito Santo diz a mim e a você. A graça de Deus está na minha vida e na sua vida para nos santificar, e os nossos pensamentos devem ser santificados. Para que os seus pensamentos sejam santificados, você precisa dedicar tempo a ler as Escrituras, a orar, mas sobretudo a refletir no que você está ouvindo, a refletir no que você está lendo, a investir tempo meditando, remoendo textos na sua mente. Eu não gosto muito de incentivar a prática de memorização de versículos. Eu não gosto porque muitas vezes se torna um fardo, mas de repente pode ser uma disciplina boa para a sua vida, porque aí é uma forma de você combater ativamente os maus pensamentos. Se você quer ter pensamentos santificados, submeta-os ao exame de Deus. Perceba que no texto Paulo diz: o Senhor lhe dará entendimento em tudo. Submeta seus pensamentos ao Senhor. Submeta sua mente ao Senhor. Ore por sua mente. Invista em ler sobre isso. Um livro que eu super indico é O Campo de Batalha da Mente, de Joyce Meyer, onde ela compartilha sua experiência e compartilha muitos textos bíblicos que vão lhe ajudar a ter clareza sobre como a nossa mente é um campo de batalha e como vencê-la. O diabo sabe que se vencer você no campo de batalha da mente, ele vai provavelmente governar todo o seu corpo. O Senhor lhe dará entendimento em tudo. O próprio Espírito Santo tem o desejo de lhe ensinar, de trazer clareza à sua vida e à minha sobre como devemos conduzir a nossa maneira de pensar. Perceber com a mente, entender, ter entendimento, pensar sobre, prestar atenção, ponderar, considerar. Reflita no que estou dizendo. É bom que você esteja aqui comigo todos os dias e eu amo que você esteja. É muito bom essa comunhão que existe entre nós, essa comunhão diária, mas meu irmão, minha irmã, é muito importante, sobretudo, que você reflita. Que essa palavra não seja apenas uma distração ou um momento legal, bom do seu dia, mas que seja uma instrução na qual você vai refletir, pensar e alimentar a sua mente com ela. Os nossos pensamentos são nossa responsabilidade. E para ter pensamentos santificados, nós precisamos querer. Nós precisamos exercitá-los, assim como nós exercitamos os nossos músculos, assim como nós exercitamos o nosso corpo, assim como o profissional se dedica tanto a ser tão bom naquilo que ele faz, da mesma forma são os nossos pensamentos, eles jamais serão santificados se nós não buscarmos isso. Há muitas pessoas que são escravas da pornografia, por exemplo, e não conseguem ser libertas. Eu lhe digo em verdade, em nome de Jesus, que o Espírito Santo quer lhe libertar dessa cadeia, dessa prisão. Submeta seus pensamentos a Ele. Procure ajuda, converse com seu pastor, converse com especialistas nessa área. Deus não fez você para a escravidão, Deus não fez você para esta cadeia, Deus fez você para ser livre. Pensamentos libertos, pensamentos santificados em Cristo. É o desejo de Deus para a sua vida. Vamos orar? Senhor, meu Deus, muito obrigado por essa manhã, pelo Teu amor. Muito obrigado por Sua vida, por Sua justiça, por Sua graça. Nós somos gratos ao Senhor por esse momento e, sobretudo, nós colocamos a nossa mente diante de Ti, meu Deus. Que o Teu Espírito nos ajude, que o Teu Espírito nos auxilie nesse processo de santificação da nossa mente, que é um processo diário, contínuo, que é algo que, Senhor, nunca vai acabar enquanto nós estivermos aqui na Terra. Eu oro pedindo que o Senhor fortaleça os meus irmãos. Eu oro pedindo que o Senhor fortaleça as minhas irmãs. Eu oro pedindo que o Senhor esteja ajudando cada um dos seus filhos e filhas a ter a mente de Cristo. Em nome de Jesus, ajude-os. Ajude-os, Senhor, a pensar conforme a Tua vontade, a desejar a Sua vontade.
O Senhor Jesus tinha uma mente santificada. Os seus filhos, os apóstolos, as mulheres da igreja tinham pensamentos santificados. E é esse o nosso desejo, Senhor. Nós queremos viver com uma mente limpa, purificada, santificada em Ti. Nos ajude, meu Deus, em nome de Jesus. Nós reconhecemos que sem a Sua ajuda nós não vamos conseguir. Que Teu é o querer e o efetuar, é o Senhor quem opera em nós todas as coisas. É o Senhor que nos santifica. E nós estamos aqui para dizer-lhe, santifica-nos em tudo, Senhor. Santifica-nos em tudo, meu Deus. Que a Tua boa vontade seja manifestada em nós e que nós possamos ter pensamentos que glorifiquem o Seu nome, que lhe agradem e que faça de nós uma pessoa melhor. É a nossa oração a Ti, em nome de Jesus. Amém? Amém. Se você gostou dessa oração e dessa palavra, não esqueça de deixar o like. Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva. E se você ficou comigo até aqui, escreva aí nos comentários pensamentos em Jesus. E eu vou saber que você ficou comigo até o final. Ainda nos comentários, faça o seu pedido de oração e nós vamos orar com você e por você. Abençoe a vida de pelo menos 3 pessoas compartilhando essa oração com eles. Eu tenho certeza que Deus quer usar sua vida para abençoar outras vidas. E eu oro para que o Espírito Santo esteja santificando seus pensamentos de forma que você tenha uma mente livre para a glória de Deus. Deus abençoe e até a próxima.